Ó, é só cair uma chuva por alguns pontos da capital, para alguns pontos da capital ficarem alagados. Neste final de semana, muitas pessoas fizeram registros da situação dela. A mais famosa de todas, a mais grave, a mais caótica quando chove, Avenida Euclides Figueiredo. Na tela. Veja a situação, olha o ônibus, veja a água onde está. O ônibus da empresa Atalaia passando, né, com a água praticamente cobrindo os pneus do ônibus. Isso fica na Avenida Euclides Figueiredo. É, nós estamos mostrando o vídeo ao vivo, são 7 horas e 11 minutos. É vídeo encaminhado pelo telespectador. Disseram que limpando um canal do Jardim Bahia, não ia mais alagar Euclides Figueiredo. Necas de Pitibiribas, né? Alagou novamente Euclides Figueiredo. E é exatamente para lá que nós vamos agora ver como é que está a situação da esburacada, alagada e esquecida Avenida Euclides Figueiredo. Aline Aragão, atrás de Aline a gente já pode ver a dificuldade que os carros têm de trafegar pela Euclides Figueiredo. Pelo menos não está alagado agora, né, Aline? É, Fábio Henrique, realmente, alagado não tá não, mas meu amigo, passar por aqui já é bem conhecido, né? A dificuldade, olha só a dificuldade, o transtorno que é passar pela Avenida Euclides Figueiredo. A gente está aqui sempre mostrando esse problema, esse descaso, os moradores revoltados. O comércio por aqui já está fechando, porque ninguém aguenta viver desse jeito aqui. Então, muita gente vendendo, fechando as portas do comércio aqui na região. E olha só, esse alagamento não foi só ontem, não. Eu estava conversando aqui com os moradores, foi no sábado, foi no domingo. Basta cair uma chuva para ficar desse jeito aí que a gente viu no vídeo, que é bem conhecido. Vem para cá, por favor, seu Gideão. Sábado e domingo aqui, a água bateu em cima. Bom dia. Bom dia. Sábado e domingo aqui foi uma calamidade. Só andava aqui se fosse de navio aqui. Certo? Na minha casa, eu dando descarga no vaso central, retorno com festa para dentro de casa. Ninguém me entra. Meu filho já pegou essa leucerose nos pés da água que ele passa para a escola. E não tem jeito aqui não. Não sei como. Olha que situação, né? Dentro de casa, a pessoa dá descarga no banheiro e ao invés de descer, a coisa volta. Volta, é verdade. Com certeza, viu? Eu não tenho mais a quem recorrer mais. Nós não temos mais a quem recorrer mais. Difícil, né? É difícil lutar com essa situação, viu? Olha só, Fábio, os moradores estão revoltados, eles pretendem, sabe o quê? Fechar a avenida. Seu Anselmo, chega pra cá, que história é essa? Os moradores aqui da região, Santos Dumont, Moema, Meire, vão se reunir para poder fechar a avenida, interditar de vez a Avenida Euclides Figueiredo, é isso mesmo? Bom dia. Bom dia, é isso mesmo, nós vamos fechar com tempo indeterminado, não vamos dizer o dia agora, vai ser, eu acho que por aqui, vai ser a maior queimada de pneu que vai ter. Vamos transformar uns 200 pneus, é uns 3 lugares nós vamos queimar. Não é para esbagaçar a pista, vamos esbagaçar o resto. Na base do fogo agora, porque não resolve, conversa não resolve, a gente reclama de todas maneiras, ninguém faz nada. Não tem quem faça nada do mundo. Eu estou aqui no maior prejuízo do mundo, quem está tomando na tarraqueta sou eu aqui, olha. Está aqui o ferro aqui, olha. Não aluga de jeito nenhum, ninguém quer saber de nada. Quem é que é doido parar um carro num lugar desse? Ninguém. Mas a limpeza do canal não ia resolver? Não, eles estão entupindo mais, que eles pegam, tira a areia hoje, deixa no pé do buraco e amanhã está no mesmo lugar, quer dizer, vem mais areia ainda, porque eu nunca vi dizer, tapar buraco no inverno, no asfalto, com areia e pisar, sem nada mais, tá aí, botaram sábado, hoje já está aqui dentro, olha aqui onde está. A gente não está vendo ninguém trabalhando, né? Cadê as pessoas, cadê as empresas que estavam trabalhando aqui para resolver esse problema? Eles foram assistir o jogo do Sergipe lá em Rio Grande do Norte, não deu tempo de chegar ainda, mas eles vão chegar ainda. Tá ali aquele buraco ali que tem ali, aquela boca do lobo, ontem caiu um senhor ali dentro, ó. Ele não viu o buraco, coberto d'água, deixa sem a tampa, quase quebra a perna o cara bateu no chão, tudo chovendo, ninguém faz nada, só vai mesmo no fogo, eu não sei mais como é que se faz, porque não tem solução, aqui não. Ou então quando o Bin Laden vem de novo para resolver esse problema, porque não tem mais jeito. Fica aí a revolta, Fábio Henrique, dos moradores que já não suportam mais conviver com essa situação aqui da Euclides Figueiredo. E a gente vai acompanhar, viu? Vamos esperar se vai ter essa manifestação mesmo e o Balanço Geral vai mostrar. Fábio. Ok, Aline, obrigado. A situação do Euclides Figueiredo é a pior possível. Aí disseram que iam desobstruir o canal do Jardim Bahia e o problema aí seria resolvido. Que nada, alagou tudo de novo. Coloque novamente as imagens aí. É, que nós recebemos da Euclides Figueiredo no último sábado. É, por favor, Carlão. É, imagens da Euclides Figueiredo no último sábado. Foram essas as imagens. Estava desse jeito a Avenida Euclides Figueiredo. No último sábado, a água, praticamente metade do ônibus. Né?
Aí a chuva parou, a água desceu e aí aparece a Buraqueira. É uma avenida extremamente movimentada, é a principal via de ligação entre Aracaju e Nossa Senhora do Socorro. E os moradores estão revoltados.